nestes tempos difíceis, vamos juntos invocar o poder curador do Arcanjo Rafael. De 14 a 22 de julho, poderosa novena a São Rafael Arcanjo. Que através deste importante exercício espiritual, possamos nos unir em oração para que todas as almas do planeta sejam contempladas pela graça da cura e da proteção com a ajuda do Arcanjo Rafael. Participe! orandopelapaz.org. Porque mi ojo con bondad la primera.
Muy buenas tardes, hermanos y hermanas que nos acompañan a través de Misericordia María TV. Very good afternoon, brothers and sisters who accompany us on Misericordia María TV. Hoy comenzamos con mucha alegría. Today we begin with much joy. Para traer esa alegría del corazón de María para todos nosotros. To bring this joy of the heart of Mary to all of us. Hoy estamos reunidos porque, como todos saben, today we are gathered because everyone, as everyone knows, desde que comenzaron las apariciones de Nuestra Señora para nuestro grupo, since the apparitions of Our Lady began for our group, todos los días que son aniversario de los videntes, Nuestra Señora desciende a la tierra. Every day that all the days that are the birthdays of the visionaries, Our Lady descends to earth. Hoy celebramos el aniversario de nuestra hermana Lucía de Jesús. Today we celebrate the birthday of our sister Lucía de Jesús. Por eso Nuestra Señora ha descendido en el día de hoy. This is why Our Lady has descended today. No solo para recordar el compromiso que la hermana Lucía tiene con ella. Not only to remind her about the commitment that Sister Lucía has with her, sino también porque Nuestra Señora necesita ayudar a nuestro mundo, a nuestra humanidad. But also because Our Lady needs to help our world, our humanity. Y como buena madre siempre busca cualquier excusa para estar con nosotros. And as a good mother, she always looks for a good excuse to be with us. Hoy Nuestra Señora tuvo una aparición especial. Today Our Lady has had a special apparition. Ella vino hoy temprano antes del amanecer. Today she came early before the dawn. Y tuvo una aparición reservada con Fray Elías del Sagrado Corazón de Jesús. And she had a private apparition to Fray Lucía de Jesús. Fray Elías del Sagrado Corazón de Jesús. Porque el fray está con un pequeño problema de salud y no iba a poder estar en la noche de hoy. Because the friar has a small health problem and he wouldn't be able to be tonight here. Entonces Nuestra Señora hoy bien temprano a la madrugada lo despertó para que pudiera transmitirle el mensaje para esta aparición de hoy. So today very early in the morning Our Lady awakened him to be able to transmit her message for the apparition for today. Así que nosotros vamos a hacer la oración y vamos a cantar y a orar con todo nuestro corazón. So we will pray and we will sing and pray with wholeheartedly para que Nuestra Señora desde los planos celestiales pueda ayudar a nuestra tierra, a nuestro mundo. So that from the celestial planes Our Lady may help our earth, our world. Y después de las oraciones y los cánticos vamos a escuchar y a ver el video con el mensaje que fue transmitido hoy a la mañana para Fray Elías. And after the prayer and the songs, we will listen to the message that was transmitted this morning to Fray Elias. Así que ahora vamos a actualizarlos con algunas noticias y luego comenzaremos nuestra tarea de hoy. So now we will update you with some news and then we will begin our task of today. Temos alguns avisos para vocês. We have some announcements to you. O primeiro deles, the first of them, aqueles que vêm acompanhando as mensagens diárias de Maria, for those who have been accompanying the daily messages of Mary, já devem ter recebido esta notícia, you must have received this news, que se trata da festa do coração de São José, that is the feast of the heart of Saint Joseph. Nossa Senhora anunciou a instituição desta festa. Our Lady has announced the institution of this feast, que começará no próximo dia 19 de julho, that will begin in the next July 19th, dia da última aparição de São José, the day of the last apparition of Saint Joseph, onde começaremos um novo ciclo com o Casto Coração, when we will begin a new cycle with the chaste heart, no qual ele nos acompanhará nos níveis espirituais, in which he will accompany us in the spiritual levels. E como disse nossa mãe divina, and as our divine mother has said, desde o céu intercederá por todos nós,
From heaven he will intercede for all of us. E por todas as almas deste mundo. And for all souls of this world. Nossa Mãe Divina, ao instituir a festa do Coração de São José, While instituting the feast of the chaste heart of Saint Joseph, our divine mother, nos pediu que nesse dia de festa, asked us that in this day of feast, contemplássemos o relicário do coração de São José. We could contemplate the reliquary of the heart of Saint Joseph, que é um relicário de madeira muito simples. That is a wooden reliquary that is very simple. Presente em todos os centros marianos. That is present in every Marian center. Que foi abençoado por São José. That has been blessed by Saint Joseph. Como um símbolo do relicário espiritual de seu coração. As a symbol of the spiritual reliquary of his heart. Onde se guardam todos os dons e virtudes alcançados por São José ao longo de sua evolução. Where all the gifts and virtues achieved by Saint Joseph throughout his evolution are kept. E como estamos em um momento de pandemia, and as we are in a moment of pandemic, e também existem muitos irmãos que não podem chegar aos centros marianos porque vivem em lugares distantes. And also there are many brothers and sisters who cannot come to the Marian centers because they live very far away from them. Escutando as orações daqueles que não têm a possibilidade de contemplar o relicário fisicamente. Listening to the prayers of those who do not have the possibility of contemplating the reliquary physically. São José pediu uma transmissão especial. Saint Joseph asked for a special transmission. Que é uma transmissão apenas do relicário de seu coração. That is a transmission only of the reliquary of his heart. Todos os dias 19 de cada mês. Every 19th of each month. De 17 a 18 horas da tarde. From 5 p.m. Então vamos ter a transmissão do encontro com o Castíssimo Coração de São José. So we will have the transmission of the meeting with the chaste heart of Saint Joseph. Às 11 horas da manhã, todos os dias 19. At 11 a.m. every 19th. E às 17 horas. And at 5 p.m. horário de Brasília. Brasília time. Aqueles que sentirem terão a oportunidade de contemplar o relicário de seu coração. Those who feel like will have the possibility of contemplating the reliquary of his heart. Que será transmitido aqui do Centro Mariano de Figueira. That will be transmitted from here, the Marian Center of Figueira. Para todo o planeta. To the whole planet. Através de Misericórdia Maria TV. On Misericórdia Maria TV. Desta forma celebraremos a festa do Coração de São José. In this way we will celebrate the feast of the heart of Saint Joseph. E junto com ele seguiremos orando por este mundo. And together with them we will continue praying for this world. E o próximo anúncio que gostaríamos de dar a todos é sobre o concerto pela paz e a esperança de julho. It's about the concert for peace and hope of July. Esse concerto que nós sabemos que é uma edição especial do programa de música para a cura e elevação da humanidade. This program that we know that is a special edition of the program of music and for healing and upliftment of humanity. Que acontecerá no dia 23 de julho, às 20 horas, horário de Brasília. That will take place on July 23rd at 8 p.m. Brasília time. E neste mês teremos uma novidade para todos. And this month we'll have news for everyone. Teremos uma retransmissão especial. We will have a special retransmission. No dia 24 de julho, às 20 horas, horário de Madrid. On July 24th at 8 p.m. Madrid time. E no dia 24 de julho às 20 horas horário de Sydney. And at July 24th at 8 p.m. Sydney time. E assim todos os irmãos e irmãs que vivem na Europa. Thus all the brothers and sisters who live in Europe. África, Ásia, Oceania. Africa, Asia, Oceania. Vão poder participar desse concerto pela paz e pela esperança. We'll be able to participate in this concert for peace and hope. Em um horário que seja adequado para cada país. In a time that is adequate for each country. E para convidar a todos para esse concerto especial. And to invite everyone for this special concert. Vamos agora assistir um vídeo.
We'll now watch a video para já nos prepararmos para esse concerto. To already prepare ourselves for this concert. Nosso último aviso. And our last announcement é sobre o pedido que Nossa Senhora realizou. Is about the request that Our Lady has made para que todos os seus filhos lhe fizessem uma homenagem. For all of her children to pay homage to her. Nós falamos sobre este pedido no último dia 13. We spoke about this request on the last 13. E gostaríamos de reforçá-lo com alguns detalhes. And we would like to reinforce it with some details. Nossa Mãe Divina pediu que seus filhos do mundo inteiro enviassem um pequeno áudio. Our Divine Mother asked for her children of the whole world to send a small audio. Com uma homenagem ao seu Imaculado Coração. A homage to her Immaculate Heart. Um áudio que pode ter até 20 segundos. An audio that can have up to 20 seconds. Ele pode ser gravado com os celulares ou como vocês preferirem. It can be recorded with your cell phones or whatever way you prefer. É importante que ele seja gravado sem música de fundo. It's important for it to be recorded without music. Porque nós vamos fazer um vídeo e esse vídeo já vai ter uma trilha sonora. Because we will make a video and this video will have a soundtrack. E junto com esse áudio, enviem também uma foto. And together with this audio, you should also send a picture, photograph. Essa foto deve ser uma foto de vocês. This photo should be your own photo. Para que possamos associar o áudio à imagem. So that we can associate, connect the photograph with the audio. Então não seria a foto de um animal, ou de uma flor, ou de um lugar. So it shouldn't be the photo of an animal, a flower or a place. Seria a foto da pessoa que está enviando esse áudio. It should be the photo of the person who is sending this audio. Para que possamos reconhecê-los. So that we can recognize you. Não seria também para enviar um vídeo. You are not supposed to send a video either. Porque alguns irmãos começaram a enviar alguns vídeos. Because some brothers and sisters began to send some videos. E o pedido de Maria é um pequeno áudio com uma foto. And the request of Mary is a small audio with a photo. Esse material pode ser enviado pelo site dos Mensageiros Divinos. This material can be sent on the website of the Divine Messengers. No e-mail contato@misericordiamariatv.org. To the email contato@misericordiamariatv.org. Pedimos que todos o enviem até o dia 20 de julho. We ask everyone to send it until July 20th. Na página dos mensageiros, on the webpage of the messengers, vocês vão encontrar todas as informações necessárias para saber como enviar. You will find all the necessary information to know how to send it. Pedimos a todos que leiam as descrições que estão ali. We ask everyone to read the descriptions that are there. E que enviem o material de acordo com aquilo que está sendo pedido. And to send the material according to that which is being requested. Porque assim teremos a oportunidade de incluir o máximo de ofertas possível. Because in this way we will have the opportunity of including the most amount of offers possible. Desde já agradecemos a todos. As from now we give thanks to everyone. E esperamos estas belas ofertas ao coração de Nossa Senhora. And we wait for these beautiful offers to the heart of Our Lady. Vamos agora começar com a nossa oração de hoje. We will now begin with our prayer of today.
Maria,
E em plena confiança ao Imaculado Coração de Maria, and in full confidence, trust to the Immaculate Heart of Mary, sabendo que seu manto sempre nos protegerá, knowing that her mantle will always protect us, sua luz sempre nos guiará, her light will always guide us, vamos orar agora o rosário para saber e aprender a atravessar o fim dos ciclos. Let us now pray the rosary to know and learn to go through the end of cycles. E vamos implorar a Deus por todas as criaturas deste planeta. And let us implore to God for all the creatures of this planet. Para que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. So that the Christ of the new time may awake and emerge. Vamos começar com o sinal da cruz. We'll begin with the sign of the cross. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Pelo anjo da unidade, imploramos a Deus que todas as almas aprendam a superar o fim dos tempos. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Pelo anjo da fraternidade, imploramos a Deus que despertem e surjam os Cristos do novo tempo. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus
que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Pelo anjo da piedade, imploramos a Deus que se dissolvam todas as barreiras e fronteiras que dividem as nações e os povos. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Pelo anjo da compaixão, imploramos a Deus que todas as criaturas da terra conheçam o Cristo interior. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina
através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo, pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Pelo anjo da fé, imploramos a Deus que se aplaque a justiça divina através do amor e do serviço de todos os seguidores de Cristo. Amém. Sagrado Coração de Jesus, princípio de renovação e de cura, desce tua misericórdia sobre os tempos vindouros. Amém. Através da força da oração. Oremos todos em uma só voz, e os conflitos do mundo terminarão. Oremos pelas crianças da guerra, e assim o mal se afastará. Que a ajuda do céu chegará. Oremos todos com mais fervor, para que essas almas não se esqueçam do poder do amor. Paz, paz, a paz de Maria triunfará.
alegria triunfará. Vamos contemplar hoje os mistérios luminosos. And today we will contemplate the luminous mysteries. Vamos tentar trazer todos esses códigos de luz. Let us try to bring all these codes of light para os nossos dias atuais. To our current days. Nos servindo do exemplo de Cristo em sua vida pública. Availing ourselves of the example of Christ in his public life, para que nós possamos viver estes tempos atuais. So that we may live these current times. Então vamos contemplar no primeiro mistério luminoso o batismo de Jesus. So let us contemplate in the first luminous mystery the baptism of Jesus. Aquele momento em que diante de João Batista, that moment in which before John the Baptist, nosso Senhor recebe esta água. Our Lord receives this water, mas também recebe o Espírito de Deus. But he also receives the Spirit of God. Reverencia toda a tarefa que João Batista vinha realizando. He reveres all the task that John the Baptist had been carrying out. E abre um novo ciclo. And opens a new cycle. Um novo tempo. A new time. Vamos nós também nesta noite. Let us also us tonight. Reverenciar todos aqueles que vieram construindo o plano de Deus até aqui. Revere all those who have been building the plan of God up to now. Todos aqueles que construíram as bases para que possamos viver hoje o que nós vivemos. All those who have built the foundations for us to be able to live that which we live today. E vamos ofertar este momento à nossa Mãe Divina. And let us offer this moment to our Divine Mother. Para que o Espírito Santo desça sobre nós. So that the Holy Spirit may descend upon us. Nos lave e nos renove. May wash us and renew us, para que um novo ciclo comece, so that a new cycle may begin, de aprofundamento da manifestação do plano de Deus neste mundo, of deepening into the plan of God in this world, do preparo do retorno de seu filho à terra, and the preparation of the return of his son to the earth. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. É tudo por ti, Jesus, por tua insondável misericórdia. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. No segundo mistério luminoso, contemplamos o primeiro milagre público de Jesus nas bodas de Caná. In the second luminous mystery, we contemplate the first public miracle of Jesus in the wedding at Cana. Quando escutando a voz de nossa mãe divina, when listening to the voice of our divine mother, nosso Senhor atende o seu pedido, our Lord responds to her request, e transforma a água em vinho, and transforms water into wine. Que possamos aprender, Mãe Santíssima, may we be able to learn, Most Holy Mother, desse divino mistério, of this divine mystery. Que possamos ter um coração como o do teu filho, may we be able to have a heart like your son's, para que ainda quando pensemos que não é a nossa hora, so that even when we think that it is not yet our time, possamos escutar tua voz, we may listen to your voice, cumprir a vontade de Deus, fulfill the will of God, e manifestar nossa missão, and manifest our mission. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. É tudo por ti, Jesus, por tua insondável misericórdia. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oh,
No terceiro mistério luminoso, in the third luminous mystery, contemplamos nosso Senhor. We contemplate our Lord, caminhando entre os vales e os montes, walking among the valleys and mounts, atraindo o reino de Deus ao mundo, attracting the kingdom of God to the world, revelando esse reino no interior de todos os seres, revealing this kingdom within all beings, despertando um compromisso nas almas, awakening a commitment within souls, que perdurou ao longo dos séculos, which has endured throughout centuries, que nos trouxe até aqui, which has brought us here. E te oferecemos, Mãe Divina, esse mistério. And we offer you, Divine Mother, this mystery, para que nossas orações abram as portas deste planeta. So that our prayers may open the doors of this planet. Em nome de toda a humanidade. In the name of all of humanity. Para que a voz de teu filho. So that the voice of your son. A voz de Deus através de seus mensageiros. The voice of God through his messengers. Possam ecoar além dos vales. May echo beyond the valleys, possa chegar ao interior de cada ser, may reach the inner world of each being, curando os corações, healing hearts, despertando os seres, awakening beings, e revelando o reino de Deus em nosso interior, and revealing the kingdom of God within us. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Amém.
Meu Deus, eu creio em Ti, eu Te adoro, eu Te espero e eu Te amo e Te peço perdão pelos que não creem em Ti, não Te adoram, não Te esperam e não Te amam. Amém. É tudo por Ti, Jesus, por Tua insondável misericórdia. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o Vosso nome. Venha a nós o Vosso reino. Seja feita a Vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E no quarto mistério luminoso, and in the fourth luminous mystery, vamos contemplar a transfiguração de Jesus. Let us contemplate the transfiguration of Jesus. Aquele momento em que nosso Senhor revela a sua verdadeira face. That moment in which our Lord reveals His true face, aspect. Revelando também uma verdadeira vida. Also revealing a true life, uma vida espiritual que transcende tudo isso que conhecemos aqui na Terra, a spiritual life that transcends all of this that we know on earth. E te pedimos, Mãe Divina, and we ask you, Divine Mother, que nesses tempos de revelações, that in these times of revelations, possamos estar nesse Monte Tabor dentro de nossos corações. We may be on this Mount Tabor within our hearts, conhecendo quem verdadeiramente somos, coming to know who we truly are, conhecendo a verdadeira vida, coming to know the true life, e podendo expressar esta vida e este reino na terra, and being able to express this life and this kingdom on earth. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça,
o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. É tudo por ti, Jesus, por tua insondável misericórdia. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dulce compañera, Madre del Señor, no sueltes mi mano, que contigo voy. Dulce Madre de Dios, ilumina.
No quinto mistério luminoso, in the fifth luminous mystery, contemplamos o momento em que no lugar do cordeiro, we contemplate the moment in which in the place of the lamb, nosso Senhor oferece a si mesmo, our Lord offers himself, seu corpo e seu sangue, his body and his blood, como único cordeiro capaz de perdoar nossos pecados, as the only lamb capable of forgiving our sins. E nos ensinando que não há sacrifício, and teaching us that there is no sacrifice, que justifique as faltas da humanidade, that justifies the faults of humanity, senão aquele vivido por amor, but that one that is lived for love. Então te pedimos, Mãe Santíssima, so we ask you, Most Holy Mother, que nos ensines a ser pão com teu filho, to teach us to be bread together with your son. Pão que se oferece no altar. A bread that offers itself in the altar. Que se reparte em serviço a todos aqueles que necessitam. That is shared in service to those who need. Com orações. With prayers. Com palavras. With words. Com a vida mesma. With life itself. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo, e te peço perdão pelos que não creem em ti,
não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. É tudo por ti, Jesus, por tua insondável misericórdia. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amada Mãe do mundo, estrela incandescente e universal, derrama teus poderosos raios sobre o mundo inteiro. Derrama os códigos do sangue precioso de Cristo, para que tudo seja purificado e sejamos dignos de viver no reino de Abba. Amém. Amada Mãe do mundo, estrela incandescente e universal, derrama teus poderosos raios sobre o mundo inteiro. Derrama os códigos do sangue precioso de Cristo, para que tudo seja purificado e sejamos dignos de viver no reino de Abba. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Thank you.
mis manos un rayo de luz, perdón y misericordia. Hoy envío para mí en el cielo, en el cielo.
agora todos juntos vamos a escuchar as palavras de nossa Madre Divina, a Virgem Maria. And now all together we will listen to the words of our Divine Mother, the Virgin Mary. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En este día extraordinario, vengo al mundo de una forma especial. Porque no solo celebramos una fecha especial, sino que su Madre Celeste llega en un momento muy culminante para la humanidad, momento en el cual todos mis hijos deben reflexionar y percibir la realidad, más allá de lo que sucede. Percibir la realidad interna, lo que las almas están viviendo y atravesando, lo que aún hay que aprender para poder crecer interiormente. Mi Hijo me envía en este día que comienza, no solo para derramar las gracias sobre el mundo, sino para bendecir a todos los que lo necesitan. Por esa razón estoy aquí, y en el silencio de mi espíritu, llego a la tierra para que a través de Dios y de su presencia el planeta sea iluminado. Abro mis brazos y extiendo mis manos hacia ustedes, como la Señora del Carmen. Este es el día en donde su Madre Celeste intenta de llevar a las almas a Dios, especialmente a mis hijos que están perdidos y sufren. En este tiempo, la situación demuestra acontecimientos cada vez más inesperados, en donde la humanidad, día a día, tiene que aprender a cómo superarse y cómo estar más cerca de Dios para estar debajo de su gracia y de su misericordia. Hoy vengo con este mensaje especial para decirle a mis hijos que estoy aquí, en los planos internos, unida en oración y en súplica por el mundo y la humanidad. Pero aún es necesario hacer mucho más. Este es el tiempo de que a través de la oración se realice el gran trabajo interno, en donde las almas puedan recibir los impulsos de luz que provienen de la fuente. Estos impulsos los llevará a tener más conciencia, discernimiento y sobre todo sabiduría para este ciclo final. Hijos míos, la cura de la humanidad primero está en el arrepentimiento y la penitencia,
Mientras eso no suceda, la humanidad seguirá sufriendo y no encontrará la salida que tanto busca en este momento. A través de la luz de mi corazón, yo intento abrirle los ojos para que cada día más ustedes puedan conocer la verdad y seguirla. Yo deseo, como la Señora del Carmen, que recuerden de la importancia de llevar consigo el santo escapulario, porque en este momento definitivo de la humanidad, ese instrumento de Dios, ese objeto sagrado que proviene de la gracia divina, los protegerá y los amparará más allá de todo lo que suceda, porque son sus almas, hijos míos, que deben estar protegidas y resguardadas en el corazón de Dios, para que así, en este ciclo, estén más cerca de Él, por intermedio de las gracias que yo les traigo al mundo. Mientras estoy aquí con ustedes, contemplo a la humanidad y todas sus necesidades, que son muchas. Los invito, hijos míos, a seguir reforzando su compromiso con la oración y con la unión con Dios, porque así, entre el cielo y la tierra, se mantendrán los portales abiertos para que pueda descender la paz y la cura a la humanidad. Sé que es un tiempo difícil para el mundo entero. Mientras la humanidad enfrenta la pandemia, el planeta enfrenta su sufrimiento interno que la mayoría no conoce ni sabe. Por esa razón, hijos míos, en el último encuentro conmigo, yo les revelé el dolor del planeta, que es un dolor milenario, que aún deberá ser reparado y reconstruido por las propias manos de mis hijos en el mundo entero. Deben dar respuesta y consentimiento a todo lo que yo les dije la última vez. Así el planeta poco a poco sentirá que la humanidad está queriendo redimirse y reconciliarse con la creación. Yo los invito a seguir adelante, a seguir preparándose en estos tiempos definitivos, en donde todo está en juego. Pero yo, que soy su madre y está en el cielo, los quiero ver en el bien, en la fraternidad y en la paz, para que el mundo siga despertando, siga tomando conciencia de la necesidad del gran cambio que debe vivirse en este tiempo. Ese cambio los llevará a comprender desde otra perspectiva lo que verdaderamente sucede, y no lo que es apariencia.
deben colocar su conciencia bien cerca de Dios. Deben abrirse para recibir sus dones y virtudes, que en el nombre de mi Hijo los llevará a vivir los talentos. Así nacerán los nuevos Cristos, aquellos que llevarán adelante el desarrollo del último tiempo del planeta y los que prepararán la llegada del Rey Universal. Hijos míos, sé que lo que viven cada uno de ustedes es algo definitivo y nuevo. Nunca se enfrentaron a este ciclo de purificación. Es la primera vez que lo cursan y que lo conocen. Pero más allá de todo, no pierdan su fe y esperanza. Si su madre, la Señora del Carmen, hoy está aquí, es por una razón mayor. Mi Hijo me envía para estar entre ustedes y con ustedes en el tiempo que le resta a la Madre de Dios para acompañar a la humanidad. Por eso mucho aún hay por hacer. Y este es el gran momento de aprender a servir por medio de la oración en los planos internos, para que todas las necesidades sean suplidas, para que los corazones sean aliviados, para que los que duermen puedan despertar. En este día especial, bendigo a mi hija Lucía de Jesús, para que en este último impulso de amor que recibirá de San José el próximo 19 de julio, no solo una tarea sea concluida, sino un ciclo sea cumplido con victoria y gratitud. Desde el cielo, San José los acompañará y los bendecirá, porque aún lo necesitan, así como lo necesitan sus hermanos. Demos las gracias al Padre Celestial por haber permitido durante estos últimos años la llegada de los Sagrados Corazones al mundo, para que mis hijos aprendieran a sostener la llama de la fe en el corazón. Agradezco las oraciones de todos mis hijos y la unión predilecta que cada uno tiene conmigo, porque es ampliamente considerada por mí, ya que su Madre Celeste, a través de la unión de sus hijos, puede llevar adelante una tarea más profunda con la humanidad y el planeta. Que la luz del Espíritu Santo y de toda su gracia los acompañe. Hijos, aprovechen estos últimos momentos. Son los más definitivos. Alcen sus corazones y aspiraciones a los cielos. Dios está lleno de misericordia para la humanidad. Solo que el hombre debe aprender a aceptarla. Mi voz hace eco
en el corazón que se abre para escucharla. Y es allí en donde yo puedo dejar mi paz y mi luz para el mundo. La Señora del Carmen hoy bendice a todas las órdenes religiosas, sacerdotes, monjas y monjes, para que tengan fuerza y valentía interior de seguir representando a mi Hijo en el mundo, para que la vida de mis consagrados sea un puente que pueda llevar a las almas a Dios, así como mi corazón es un puente de luz que lleva al mundo entero a Dios. En gratitud y amor, yo los bendigo y les agradezco por responder a mi llamado. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.